Olá, amigos da TVA, uma satisfação estar com vocês novamente apresentando o programa Edição Extra. Esta semana, especialmente esta semana, nós temos o principal assunto, evidentemente, não só para nós, como para toda Santa Catarina, essas chuvas incessantes e esses problemas incríveis que estamos vivendo em toda Santa Catarina. Nós temos como convidado o Fábio Gadotti, que é um jornalista bastante conhecido aqui de Florianópolis. Fábio, tudo bem, Fábio? Tudo bem, é um prazer estar conversando com vocês. E temos também o Paulo Chagas, tão conhecido quanto jornalista do portal TVBV, tudo bem? Meu grande tomador de mate. Forte abraço também para o Gadotti e a todo mundo que nos assiste. Muito bem, nós três vamos conversar aqui e, evidentemente, as pessoas que acompanham o programa vão poder também acompanhar conosco esses assuntos, os estragos provocados pelas chuvas em Santa Catarina, que estão trazendo problemas incríveis para os municípios. Vamos falar também de doações que a Alesc está fazendo justamente nesse momento difícil. A Alesc já promoveu em Orleans uma ação para a inclusão social de autistas, um assunto muito sério também. E vamos falar também sobre os deputados que debateram o decreto que regulamenta as eleições estaduais em Santa Catarina. Isso aí está dando bastante pano para a manga, como diz, não é? Porque o decreto já foi para a Assembleia. E existem os que são a favor, os que são contra, os que querem melhorar, os que não querem. Enfim, vamos tratar disso um pouco mais na frente. Mas agora eu gostaria de começar já abordando o assunto que mais envolve todos nós, que são as enchentes em Santa Catarina devido a essas chuvas. Começou quarta-feira, todos nós sabemos, todos nós moramos em Santa Catarina. Começou quarta-feira. E pelos estragos todos que aconteceram em Santa Catarina, nós já tivemos 89 municípios que já solicitaram emergência, né? Fizeram pedido de emergência. E 135 municípios afetados, né? O Estado já entrou com ajuda de mais de 40 mil reais, aliás, 1 milhão e 900 mil reais, para mais de 40 mil itens, entre água, cesta básica, colchões, roupas de cama, enfim, produtos de higiene, etc. E a Assembleia também está entrando com uma parte em dinheiro também, uma boa parte em dinheiro, mas para aquisição de equipamentos e embarcações para bombeiros e também kits de transposição. Esses são alguns dados assim que nós estamos tirando ao alto. Qual é a opinião de vocês? Vamos falar primeiro da situação geral deste problema de chuvas em Santa Catarina. Eu começo com o Fábio Gadotti. Fábio. Nilson, realmente é um problema, é uma questão complexa aqui, né, que envolve muitas questões. Eu queria começar pontuando que, lógico, é um problema climático, foge ao controle de todos nós, evidentemente, mas o poder público tem a obrigação e tem a responsabilidade de mitigar esses problemas, né? Pontualmente agora, falando sobre desde que as chuvas começaram a impactar os municípios de Santa Catarina, especialmente do Alto Vale, eu creio que o governo do Estado e a Assembleia deram uma resposta rápida e estão dando uma resposta rápida, né? Como não poderia deixar de ser. O governo do Estado prestou auxílio às prefeituras, a Assembleia também já sinalizou com a repasse de recursos para ajudar as prefeituras. Esse valor ainda não está calculado, porque ainda a gente ainda tem mais chuvas por vir, talvez tenha mais prejuízos para serem calculados.
Acho que eu gostaria de fazer primeiro essa ponderação inicial. Em relação às barragens, que a gente até pode falar, detalhar e com uma detalhar mais ao longo do programa, especialmente a questão de José Batey e Ituporanga, mas ambas as situações, tanto de José Batey quanto Ituporanga, evidenciam uma falha do Estado. Isso aí não é do governo atual, nem do governo anterior, é das últimas gestões do Estado de Santa Catarina. Esses problemas já poderiam estar resolvidos, né? Ituporanga está com uma comporta que não funciona, que depende de uma licitação. A problemática de José Boatê é longa, é muito antiga, né? O Estado de Santa Catarina já se comprometeu a resolver aquela questão e ainda não aconteceu. A gente está mais uma vez num problema grave, né, de emergência. Você pontuou aí que 80 e poucos municípios, né, já decretaram situação de emergência. Quer dizer, é uma omissão do Estado. A gente espera que a partir de agora o Estado está respondendo em relação a essa questão emergencial, né, com transparência, com medidas de apoio aos municípios. Eu considero irrepreensível. Agora, terminada essa enchente, a gente tem uma lição de casa para fazer, que é resolver a questão das barragens definitivamente. Essas barragens, elas já não amenizam um pouco o problema aqui embaixo, porque nós tínhamos, por exemplo, Blumenau, que ficava embaixo d'água. E hoje, com essas barragens e tudo mais, tem amenizado isso aí. Como você vê essa questão, o Paulo Chagas? Olha, Nilson, realmente, como você disse, estas barragens amenizaram os problemas. Foi um projeto construído para que estas enchentes que nós vivenciamos nos últimos anos fossem diminuídas, e elas estão resolvendo em parte. Neste momento em que nós estamos tendo em Santa Catarina um volume tão grande de chuva e a gente não tem como segurar isso tudo, as barragens não estão mais sendo suficientes. Talvez então, daqui para frente, tenha que se pensar na construção de outras e mais outras, para que, quem sabe, possam atender mais de 90% da situação e assim conter essas enchentes que hoje estão assolando os municípios aqui de Santa Catarina e principalmente os ligados aí no Vale do Itajaí, lá no sul do estado. Então, essa situação é preciso que haja uma atenção bastante grande do poder público, para que talvez no futuro se sustente algo mais sólido, para que essas enchentes diminuam em Santa Catarina. Mas, de qualquer forma, o que está acontecendo agora com essas chuvas dessas semanas aqui, na semana passada e agora esta semana em Santa Catarina, o problema se torna bastante sério porque extravasa. E aí nós temos, então, a pontualidade das barragens e das comportas. Há uma discussão muito grande, uns querendo realmente que abram as comportas, mesmo que sucessivamente não se abram todas ao mesmo tempo. Aliás, até o governo de Santa Catarina autorizou a abertura das comportas ali na região de Taió, porque o município está sofrendo muito disso, ele está um pouco mais acima. E há uma preocupação que se essas comportas realmente possam causar estragos mais abaixo. Mas tudo isso deve ser equacionado com uma engenharia, com a opinião técnica, com pessoas que tenham a competência para avaliar o que pode ser melhor feito e o que pode menos prejudicar os municípios de Santa Catarina. Enfim, são questões que nós temos que equacionar. O estado de Santa Catarina não vai ser, infelizmente, a última vez que vai sofrer com enchentes, mas o que se pode fazer é criar estruturas para que no futuro possam, pelo menos, mitigar, ou seja, solucionar em parte toda essa problemática que hoje nós estamos vivendo, Nilson. A Comissão de Assuntos Municipais da Assembleia Legislativa, que é comandada pelo deputado Thiago Zilli, não é? Se reuniu essa semana e os deputados, de uma maneira geral, também preocupados com isso, inclusive destas conversas, destas preocupações, destas reuniões, vai sair aí um valor ainda não estipulado para a aquisição de equipamentos para bombeiros e uma série de outros equipamentos para ajuda nessa situação. Mas eu queria perguntar para o Fábio, esse problema das barragens aí,
É uma gritaria danada, um quer que abra, outro não quer que abra. É por falta da manutenção de engenharia, vamos dizer assim, dessas barragens, ou é por. Qual seria o outro motivo que leva as pessoas a não querer que abram essas comportas? Essa questão, essa discussão específica agora é bem pontual. Algumas cidades, especialmente Itaiós, já estão com nível de água muito alto. Estão com nível alto e há uma expectativa ainda de mais chuva. Então, o que que o município, por exemplo, pediu? Que a barragem, que o governo do estado abra pelo menos uma ou e outra, talvez gradativamente, para que a vazão da barragem, a água represada, diminua um pouco, mesmo que isso signifique um aumento agora da água na cidade, porque o município entende que, Qual seria o medo? O medo que é que isso seria que um prejuízo transborde? menor, isso, porque o transtorno já aconteceu, já a sujeira já está lá, as pessoas já saíram de casa, já estão em segurança, enfim. Para evitar que, com as novas chuvas que estão previstas, o problema se agrave muito mais. É essa discussão, por isso que a Prefeitura de Itaió, por exemplo, fez esse apelo. A questão de José Boatê, ela não é um problema momentâneo, não é um problema de hoje, ele se arrasta há muitos anos. A gente sabe que lá existem pelo menos sete caciques, são sete comunidades, sete líderes, e sempre que há um acordo entre eles e o governo, o Ministério Público, enfim, FUNAI, entre todos os organismos que basicamente balizam aquela situação, esse acordo às vezes é quebrado com o pensamento diferente de um cacique, o outro que é eleito, ou um cacique que não concorda com esses acordos. Então, de certa forma, talvez isso tudo possa ser controlado a partir de realmente algo mais efetivo, com uma reunião consistente de parte do governo federal, juntamente com a FUNAI, Ministério Público, Polícia Federal, Polícia Militar, Governo de Santa Catarina e os próprios indígenas para equacionar de uma vez por todas toda essa problemática. O que aconteceu especificamente agora, exatamente na necessidade do fechamento das comportas da barragem de José Boatê, e que houve a intervenção da Polícia Militar e da Polícia Federal, enfim, e também a resistência dos próprios indígenas. Isso tudo revela uma situação de fragilidade do estado de Santa Catarina por falta exatamente de um diálogo consistente. Os índios têm também a sua necessidade de proteção, têm também a sua parte de razão, assim como todos os outros órgãos que buscaram também amenizar o problema da enchente, fechando as comportas, também têm a própria razão. Mas, enfim, são coisas que nós não podemos prever diante de uma chuva tão forte, uma precipitação pluviométrica tão elevada, e que isso realmente causa transtornos e causa medo. As pessoas ficam muito preocupadas, porque lá na parte de cima da barragem, com tanta chuva, ela pode também criar um problema para quem vive próximo dela. E, obviamente, as comportas precisaram ser fechadas, porque mais abaixo a situação é extremamente crítica, com municípios, no caso de Rio do Sul, no caso ali de Blumenau, entre outros municípios que podem ser atingidos pelas águas. E a necessidade do fechamento destas comportas, aliás, essa barragem foi construída exatamente para poder criar esse tipo de proteção. Então, também não teria sentido você não fazer esse serviço de fechamento dessas comportas, exatamente para proteger e cumprir com a finalidade exposta por esta barragem de José Boatê. Nós temos os principais municípios afetados, né, desde quarta-feira, né, são Aurora, Campo Alegre, Campos Novos, Canoinhas, Erval Velho, Irineópolis, Laurentino, Mirim Doce, Monte Carlo, Presidente Getúlio, Rio do Oeste, Rio do Sul, Rio Negrinho, São Bento do Sul. E a região como um todo mais afetada seria o Alto Vale do Itajaí. Essa semana nós tivemos aí a presença de ministros, né, de Estado, do governo federal, vários ministros aqui em Santa Catarina, sobrevoando a área e tudo mais. Espero que
nesse momento não haja problemas ideológicos, né? Todo mundo irmanado para resolver o problema, independentemente de cores partidárias. É isso que a gente quer e espera, né? São 11 mil pessoas, 11 mil pessoas entre desabrigados e desalojados, né? Desabrigados, aqueles que tiveram que sair das suas casas, ir para casa de parente, e desalojados, aqueles que não têm para onde ir, que acabam indo para abrigos, né? Ou o contrário, não sei. Mas são 11 mil pessoas, é um número bastante significativo. Nas rodovias, nós tivemos 58 ocorrências de deslizamentos, rachaduras, buracos, pontes interditadas. As mais afetadas: Salete, Taió, Lontras, Aurora, Mirim Doce, Curitibanos. Não sei se vocês viram um vídeo que eu vi da Serra do Rio do Rastro. Parecia uma cachoeira geral, assim, uma tomada aberta. Não era só um lugar que estava desmoronando aquilo. Aquilo é geral. Uma coisa assustadora. E a Serra do Rio do Rastro está interditada, naturalmente. E agora nós estamos num período de um feriado longo, né? Vamos dizer assim, um feriado longo, né? E Rio do Rastro, Serra do Corvo Branco, Urubici, Rocinha. O que que vocês diriam? O que que os amigos diriam para turistas que estão em Santa Catarina? Evitar, naturalmente, essas regiões, não é? O que diria mais a eles? Nilson, realmente agora não é o momento, né? Santa Catarina agora tem o desafio aí de enfrentar essa nova etapa de chuvas, depois reconstruir, né? Com a resiliência que os catarinenses têm, a gente sabe disso, já passamos muitas vezes por problemas desse tipo. E realmente eu vi a imagem, as imagens ali da Serra do Rastro são impressionantes. A força da natureza revela, certamente. Depois desse período de chuvas, a gente vai encontrar, as autoridades vão encontrar muitos estragos e vão necessitar de investimentos urgentes. Eu só queria complementar também a fala do Paulo anterior. Durante muitos anos, diversas regiões do estado enfrentam esses problemas. Por isso que eu disse no início, agora a cobrança deve ser por soluções que consigam minimizar o máximo possível esses problemas para que daqui a algum tempo a gente não. Lógico, a gente certamente vai ser vítima de outras enchentes, mas espera-se com prejuízos menores. Isso é tudo produto do El Niño, né? Como o pessoal costuma dizer, né? O El Niño. Muita gente não sabe o que é o Niño, eu também não vou me detalhar em relação ao El Niño, que todos os anos tem. Justamente nessa época, outubro, e ainda há a possibilidade de se estender também com menos gravidade para o mês de novembro. Eu pergunto para o Paulo Chagas e para o Fábio Gadotti, vocês teriam mais alguma coisa a comentar sobre este tema ainda agora, não? Pergunto primeiro Uma para o. questãozinha só, Nilson. Uma questãozinha só que eu acho que nós precisamos chamar. Você citou a questão do feriadão, a presença do turista na Serra Catarinense, e realmente há uma necessidade de consciência de parte de todo mundo, e eu acredito que devam ter pensado nisso e permanecido mais em casa. Infelizmente, podem perder estas regiões um pouco de recursos em função da não presença do turista, mas é uma questão de prudência. De bom Também senso, né? citar a questão de Blumenau, nós não podemos pensar também somente em Oktoberfest. Existe toda uma preocupação com a Oktoberfest, a cidade está vivendo este momento, mas também é preciso que haja nisso tudo uma prudência, um cuidado e uma atenção. E, se for preciso, protelar mais alguns dias a cidade para que até que as coisas
se normalize. A preocupação que eu tenho Já. citado é exatamente com relação ao UBC, em que o turista pode também segurar, ter um pouquinho mais de prudência e paciência e não visitar a Serra Catarinense em função das intempéries, e também na região de Blumenau, quem sabe a questão da Oktoberfest possa ser protelado esse evento por mais alguns dias, para que até a situação das intempéries se acalmarem, porque o outubro ainda está pela frente. Eu acho que a cidade pode vivenciar com mais tranquilidade assim que o tempo se acalmar. Fábio, também você teria alguma coisa mais a dizer sobre esse assunto, Fábio? Só para acrescentar, quando eu falei antes que a Assembleia e Executivo deram uma resposta rápida em relação, desde que as chuvas começaram, a Assembleia também aprovou um projeto de lei que vai agora para a sanção do governador, que permite que os municípios se ajudem, né, mutuamente com equipamentos e outros serviços, mesmo que não tenham decretado situação de emergência, mesmo que não sejam da mesma região. Isso facilita, isso ajuda, né, que os municípios consigam dar uma resposta mais rápida às pessoas atingidas. É uma boa iniciativa. Nós vamos a um rápido intervalo e já voltamos. Peço licença aos amigos e a você também. Daqui a pouquinho conversamos novamente. Quero mais uma vez agradecer aos amigos da TVA que acompanham a nossa sessão edição extra, né? Nosso programa edição extra, pela audiência. Vocês são fundamentais. Sem vocês não haveria nem razão para nós estarmos aqui conversando. A ideia é justamente que você possa se inteirar das coisas que acontecem na Assembleia Legislativa, principalmente durante a semana que passou. E essa semana foi tratado do decreto sobre eleições escolares e acabou dando bastante polêmica. Quero agradecer mais uma vez ao Fábio Gadotti, jornalista aqui de Florianópolis, ao Paulo Chagas, jornalista do portal TVBV, que estão me acompanhando e também interagindo comigo nessa conversa. Eu vou perguntar para o Paulo Gadotti. Primeiro, quero fazer só uma pequena explanação aqui desse decreto, que o Marquito, o deputado Marquito, disse que vai entrar com um projeto de lei para assustar esse decreto, que no entendimento dele está equivocado. Né? O decreto estabelece votação dia de semana, no horário escolar, e tem que ter 50% mais um dos votos, se contrário, o governador indica. Esse mais ou menos é o teor, assim, uma enxugada do teor do decreto do governador. Né? Isso aí começou na década de 80, essas questões de eleições em escolas, porque antes eram indicadas politicamente, praticamente, né? A maioria das escolas era o poder executivo que indicava, e existia depois, a partir daí, tinha várias formas de diretor assumir a escola. Tinha concurso, que era prova escrita, tinha por carreira, que o professor ia ascendendo até chegar a diretor, e tinha também a eleição, que é o que nós temos na maioria das escolas, né? Eleição, que é um processo extremamente democrático. A polêmica desse decreto do governador está, e muitos deputados interviram ali, discutiram na Assembleia essa semana, porque uns entendem que não deve ser durante a semana, deve ser final de semana. Outros têm outros pensamentos em relação a isso. Como vocês veem? Eu pergunto primeiro ao Fábio Gadotti, como você vê isso, Fábio, essa relação, esse decreto do governador para a eleição das escolas? Realmente esse decreto provocou aí uma bastante discussão na Assembleia, muitos deputados falaram a respeito. Esse processo de eleição direta me parece consolidado, né, nas escolas estaduais. Acho que Já já tem até um houve. entendimento com a Secretaria de Educação,
com também a Comissão de Educação da Assembleia, né? Já tem um entendimento mais ou menos, né? Eu acredito que eles cheguem a um acordo, e me parece que a polêmica principal, apesar de que a discussão sobre o melhor dia para votação também é importante, lógico, agora me parece que o principal ponto de polêmica em relação a essa definição, essa regra de que os diretores eleitos teriam que ter 50% dos votos mais um. Caso não chegasse a essa votação, o diretor vai ser escolhido pelo governo do estado, pela Secretaria de Educação. Parece que esse é o ponto-chave da discussão que vai ser travada entre deputados estaduais e governo do estado. Não acredito que a proposta de sustação do decreto apresentada pelo deputado Marquito vá adiante. Eu acho que a questão vai ser discutida realmente aí na negociação entre o governo e deputados estaduais. O governo alega que essa norma, essa regra de 50% mais um, é justamente para garantir mais representatividade dos eleitos. Já a oposição, já os críticos, acredito que isso vai dificultar e vai aumentar muito o número de diretores escolhidos pelo governo do estado. Em princípio, eu não vejo problema nessa regra. Talvez até realmente acarrete uma mobilização maior das comunidades escolares, né? Mas é uma análise preliminar que eu faço em relação ao assunto. O Paulo, está previsto a participação de, além de professores, de funcionários do setor administrativo das unidades, também possam, inclusive que possam concorrer ao cargo de direção. Quer dizer, é uma coisa bem democrática. O que que você pensa a esse respeito? Olha, esse decreto, no meu entender, ele tem mais questões positivas do que negativas. No entanto, alguns pontos talvez possam ser melhor discutidos, como é o caso do período de votação, e aí é uma das questões que o deputado Marquito questiona, ou seja, durante a semana. Porque nesse processo, a família, os pais, vão ter uma participação mais efetiva, e você sabe que se for em dia de semana a eleição, muitos pais não têm condições de estar na escola, de ir votar na escola, até porque tem seus afazeres, está trabalhando, entre outras coisas. Então, talvez esse ponto tenha que ser melhor discutido para que possa ocorrer, quem sabe, a eleição no sábado e no domingo. Nós temos aí uma eleição nacional e uma eleição estadual, o que ocorre durante um único dia. Aí, É para o uma pensamento escola do municipal. Emerson Stein. Do É, deputado pois é, Emerson aí Stein tem temos esse pensamento. bem isso. Então, diante desta situação toda, eu acho que este debate é salutar. E dentro das arestas que vão sendo tapadas diante dessa conversação, é importante que haja um consenso e as coisas se reajustem. O deputado Mário Mota, por exemplo, sugeriu que a eleição transcorra durante toda a semana, das 8 até às 22 horas, para que os pais tenham essa oportunidade. Aí sim você condensa a questão democrática e todos poderão votar. E além disso, Nilson e Fábio, os candidatos podem ser quantos forem necessários, né? Obviamente tem todo um ritual político nisso tudo, porque não tem como tirar a questão política de uma eleição de diretores de escola. Isso ocorre tanto nas escolas municipais, ocorre nas universidades federais, né? E também nas escolas estaduais. Então, esse processo é político e ele precisa ser tratado exatamente por quem vivencia a política. E dentro das escolas, a partir do momento em que se tem a liberdade de um funcionário de carreira, de professor, ou quem sabe uma outra pessoa mais habilitada possa concorrer, poderão ter quantos candidatos necessários for. E aí, a comunidade estudantil e mais a família e os próprios funcionários poderão escolher aquele que melhor lhe convir, que tiver melhor proposta para dirigir o estabelecimento de ensino. Você sabe que um diretor
tem realmente um poder de controle dentro de uma escola e isso interfere politicamente. Então, esse debate que hoje acontece na Assembleia Legislativa, ele está sendo importante e eu tenho certeza que haverá um consenso e esse decreto poderá ser bem discernido diante dessas opiniões, tanto as divergentes quanto as que estão a favor. Você acha que o Marquito pode travar isso com esse projeto dele, hein, Fábio? Não, como eu estava falando na minha participação anterior, eu acho que não. Eu acho que o deputado Marquito já cumpriu aí com o papel dele, tem cumprido com o papel dele em questionar e apresentar o decreto com esse objetivo de assustar, levantar a discussão, enfim, o que realmente já está acontecendo e é saudável. Mas eu acho que o caminho é um acordo. É um acordo para que haja alguma alteração no decreto. Eu não acredito que o governo se fosse a discutir e os representantes, né, o líder do governo se fosse a discutir essa questão. Acho que vai ser o caminho, Nilson. O deputado Pedro Silvestre, o deputado Emerson Stein, outros deputados, eles entendem o final de semana. Mas eu gostei dessa ideia do deputado Mário Mota, que estende de segunda a sexta-feira, né, do horário das 8 até as 22 horas, a votação, porque dá oportunidade aos pais, a comunidade, enfim, participar, né? Não precisa ser exatamente só no final de semana. Durante a semana toda tem essa possibilidade de ir lá votar, depois que sai do trabalho, vai lá, vota, etc. Então, achei muito boa a ideia do Mário Mota. Enfim, todos estão imbuídos com um sentimento só, né? Que essa eleição seja democrática, né? É o importante que o Estado garanta condições para que a comunidade participe da maneira mais efetiva possível, né? A comunidade escolar, porque ela que conhece a realidade da escola e sabe das demandas, e é importante que eles participem, né? Com maior representatividade possível. Eu vou pedir licença aos dois amigos e vamos a um rápido intervalo e nós já voltamos. Muito bem, mais uma vez, muito obrigado a você que acompanha a nossa TVAU através da edição extra. E na companhia estamos aqui do Fábio Gadotti e do Paulo Chagas, dois jornalistas de muita importância dentro do contexto jornalístico de Santa Catarina. Nós vamos abordar aqui a questão de um seminário que foi tratado essa semana. Teve participação de especialistas, profissionais de educação, saúde, assistência social, enfim. Esse seminário, eu acho que foi muito importante para essas questões todas. Como o Fábio Gadotti vê isso, Fábio? O Nilson e Paulo, esse seminário mostra, em primeiro lugar, que a sociedade, a gente está discutindo mais o assunto. Isso é importantíssimo. Por quê? Primeiro, a gente tem que combater o principal problema, que é a desinformação. Muita gente não conhece nada sobre ainda sobre o transtorno do espectro autista e, com isso, acaba, inclusive, sendo preconceituoso em relação às pessoas que tem esse espectro, tanto crianças, adolescentes ou adultos. Segundo, só com discussão adequada, técnica, eficiente, responsável, a gente vai conseguir adotar medidas, políticas públicas e também que não sejam dependentes do poder público e sejam mais inclusivas, que permitam que essas pessoas tenham convívio social, consigam consigam entrar no mercado de trabalho e ter uma vida com maior qualidade de vida possível integrada. É lógico que a gente sabe que existem vários níveis do espectro autista, existem os níveis mais, digamos assim, graves que ou mais altos, que não permitem um convívio social, de trabalho, enfim. Mas nós estamos no caminho certo. A sociedade tem que discutir cada vez mais sobre isso,
principalmente para combater a desinformação. Eu acho interessante, estou vendo aqui, teve uma mesa redonda que tratou de práticas clínicas no atraso global do desenvolvimento, ministrados aqui por especialistas. Teve exposição de trabalhos manuais dos alunos do Centro de Atendimento Educacional Especializado, Clube de Mães, Associação de Pais, Amigos de Excepcionais, tudo mais. Realmente é impressionante o trabalho, a dedicação destas pessoas. Como é que você vê isso, Paulo? Olha, Nilson, eu quero dizer para você que, como jornalista, eu tenho como uma das bandeiras trabalhar a informação o máximo possível para atender realmente esse segmento e essas pessoas que hoje convivem com o espectro autista e pais, famílias, enfim, parentes, todos eles. Essas iniciativas dos seminários, a exemplo desse que aconteceu em Orleans, promovido pelo Dr. Vicente Caro Preso, deputado, também um outro seminário que aconteceu dias atrás em São Joaquim, na Serra Catarinense, e que tomara que esses seminários aconteçam de forma mais ampla em todo o estado de Santa Catarina, porque esse assunto, embora esteja tendo um avanço diante das providências, ele precisa sempre de uma atenção de forma continuada. Eu quero aqui, pelo menos, exemplificar uma atitude tomada dentro da Assembleia Legislativa, que houve uma remodelação de um projeto da questão dos laudos dos autistas, do aspecto autista, que agora tem uma situação de permanente. Ou seja, antes eles precisavam toda hora buscar este laudo para diversas comprovações, e hoje, então, o laudo é permanente. E a Assembleia Legislativa deu um grande passo no auxílio dessas famílias que estavam sofrendo constantemente quando precisavam qualquer tipo de comprovação. Está aí uma iniciativa também tomada e que merece o aplauso. E esses seminários, eles têm realmente um objetivo bastante fundamental e trabalha especificamente as necessidades. Eu quero citar um exemplo aqui da cidade de Lages, em que um vereador, não vou citar o nome dele, mas de qualquer forma, ele trabalhou num projeto pró-autista em que uma clínica atende gratuitamente hoje toda a Serra Catarinense, inclusive essa extensão do projeto pró-autista está aí na capital, em Florianópolis também. São dois municípios que têm o projeto pró-autista. E antes, as famílias precisavam sempre pagar consultas, e as consultas não são baratas, porque dependem de vários segmentos da medicina, desde psicólogo, desde neurologista, desde, enfim, pessoas específicas na área médica. Agora não, eles têm em Lages todo um atendimento gratuito, e isso realmente compensa bastante para que as pessoas possam ser auxiliadas diante dessa necessidade. Está de parabéns a Assembleia Legislativa, constantemente fazendo esses seminários, tragam para Lages, levem para Chapecó, levem para qualquer município e sigam debatendo. Eu, diante da minha função como jornalista, vou estar repercutindo o máximo possível, Nilson. Eu acho que é por aí, é um trabalho contínuo que todos nós devemos abraçar. Esse envolvimento da Assembleia Legislativa nesse segmento, ele já vem de longa data. Eu me lembro, vem de longa data, é um envolvimento muito forte. E parabéns aí ao Vicente Caro Preso, que teve a iniciativa mais uma vez, né? São uma de tantas iniciativas, né? E mandar um abraço ao pessoal de Orleans, que também acolheu esse seminário. Teriam mais alguma coisa a comentar sobre este assunto? Os dois amigos, fiquem à vontade. Eu queria fazer duas ponderações rápidas nisso, hein, Paulo. Primeiro, a importância do diagnóstico, né, o quanto antes, para que essas pessoas consigam identificar que tem um espectro, saibam em que nível eles estão e possam ter um tratamento e um encaminhamento adequado. E segundo, a importância de garantir que essas pessoas entrem nas escolas, né? Tem uma atividade escolar, em escolas regulares, tem até uma discussão grande sobre o assunto, que acontece com frequência aqui em Santa Catarina, e que é importante. Acho que esses dois pontos são essenciais na discussão sobre o atendimento ao autista. Só para concluir, então, só dizer então que exatamente é essa a premissa. Todos têm que estar engajados, esse trabalho da Assembleia está rendendo frutos e nós precisamos dar continuidade para que essa atenção às famílias e aos autistas tenha essa repercussão e essa necessidade de engajamento de toda a sociedade e muita consciência diante da responsabilidade de todos nós.
Muito bem, Paulo, eu vou te pedir um favor, você pode mostrar o teu chimarrão aí, o teu mate aí? Já terminou ou não? Não, estamos tomando ainda. Este é Está aqui a o térmica. tomador de Vamos encher. mate maior que eu conheço aí. Você e tem outros jornalistas também que gostam de tomar o mate. Eu fico morrendo de inveja de vocês. Paulo, fica à vontade para fazer as tuas considerações finais para nós encerrarmos o programa. Nilson, foi um prazer mais uma vez ter participado do Edição Extra. Estou sempre à disposição. Então, fica aí o nosso abraço e também lembrar, então, que todos tenhamos aí uma consciência e um cuidado muito grande com esse período de chuvas e vamos nos acomodar um pouquinho e também auxiliar a quem precisa diante das necessidades. Meu abraço a todos vocês, a você, Fábio, e a toda a equipe aí do Edição Extra. Obrigado, Paulo Chagas. Fábio Gadotti, meu grande jornalista, fique à vontade para também encerrar nossa conversa de hoje. Nilson e Paulo, obrigado pela conversa, obrigado pelo convite, foi muito bom, e até a próxima. Valeu, um grande abraço. Você que está acompanhando o nosso programa, fique atento, muito atento, e se puder ajudar o próximo nessa situação que nós estamos vivendo em Santa Catarina. De alguma forma, de repente você mora numa região bastante difícil, onde estão acontecendo os fatos mais desastrosos aí dessa tempestade que se abate sobre Santa Catarina. Mas de qualquer forma, quero te agradecer muito pelo tempo que você ficou em frente à televisão acompanhando a nossa conversa e certamente se colocando a par do que acontece na Assembleia Legislativa. Grande, forte abraço. E até o próximo programa.